Confira a programação de hoje na Semana Farroupilha 2015. Às 7h15 da noite, tem a apresentação da Escola de Educação Infantil Monteiro Lobato, da Creche Municipal Irmã Gaudiosa, Escola Estadual de Ensino Fundamental Professora Vicentina e Escola Municipal de Ensino Fundamental José Divino Barbosa. Às 9h15 da noite, tem jantar a cargo do CTG Província de São Pedro. Às 10 horas, tertúlia livre. Às 11h59, troca da ronda a cargo do piquete Bota Cagada e piquete Vodonato.